tudo bom, gente? Tô aqui, vocês viram? Eu tô fazendo um crochêzinho, né? Hoje é segunda-feira, gente. Isso mesmo, bora iniciar mais um vídeo abençoado com Deus. Nessa minha segunda produtiva. Em nome do Senhor Jesus Cristo, acordei bem cedo hoje, 7 horas da manhã. E aí eu já fiz o que tinha que fazer aqui em casa, né? E tava fazendo crochê, gente. Isso mesmo, ó. Tô fazendo essa capa da airfryer. Que eu vou fazer para colocar na minha airfryer. E aí, vocês viram, produzindo um pouquinho dela, né? E tô fazendo aqui. Pretendo terminar ela ainda hoje. Vamos ver se eu consigo, né? Aproveitar que as crianças estão dormindo, né? Nesse momento. É, os dois estão dormindo por enquanto. E aí, eu vou fazer aqui. Quero fazer com esse rosa e com esse. Vamos ver como vai ficar, né? E aí, depois eu vou ver se eu faço um jogo de cozinha da Minnie. E pra minha casinha deixar bem linda e fofurenta. Né, com as coisinhas que a gente tem ali da nossa casinha mesmo, tá? E o que eu for fazendo aqui, o que der pra me gravando do meu dia pra vocês. Hoje é segunda-feira, feriado, tá bom? Deixa eu ver que dia que é hoje. Dia 25 de janeiro, tá? E aí eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Tô aqui, ó, na mesinha, fazendo crochê, né? As encomendas também, fazendo tudo que dá pra fazer. E fazendo crochê pra casa também, né? Porque a gente deixa a nossa casa bonitinha, arrumadinha. Ó, tem esse barbante vermelho aqui, ó, que eu vou fazer da Minnie de cozinha. E aí eu vou fazer a cabeça da Minnie branca. E aí eu mostro tudo, tá bom? E aí vocês me acompanham. Então, bora lá, meus amores. Start to sail along these ocean waves. Nobody knows, nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh, we could disappear into this atmosphere where this water's clear. To what we used to, rather than stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. I love being stuck here with you.
Oi, meninas, voltei. Gente, fazer aqui um cafezinho pra mim, só no copo mesmo pra me tomar agora. É, já limpei tudo, ó. Que tá assim. Ó, o neném lá. Tirei a roupa do varal que eu vou dobrar agora. Já pra deixar tudo organizado, né? Ai, limpar, lavei essas almofadas porque elas estavam mofando, gente. Acredita? Mofando mesmo. E aí eu limpei tudo ok aqui. Aqui, eu vou guardar alguns brinquedos, vou ver aqui o que presta, o que não presta. Vou dar uma organizando essas coisas. Miguel tá assistindo, neném tá assistindo, Miguel tá lá em cima com o Gu. E aí, aqui tá o que é, ali tem um pano que eu vou tirar, mas também tá limpo, tá? E aqui tem uma roupa que vai até, né? Que eu preciso bater. Uma loucinha que eu tô guardando ali, ó. Pra deixar a pia limpa, minhas plantinhas. Lavei lá fora. Oi, amores! Voltei aqui, gente, pra finalizar o vídeo. Não deu pra mim terminar. Tô fazendo aqui a capa do meu airfryer, minha panela de airfryer, né? Não terminei, mas no próximo vídeo eu mostro pra vocês, ó. Tô aqui, ó, tá vendo? Pintei a unha, já tá saindo, gente, tudo, ó. Pintei hoje, já tá assim, ó. Dona de casa assim mesmo, gente, não dá. Não dá, porque a gente faz a unha tudo bonitinho, mas lava a louça, lava a roupa, limpa banheiro, lava banheiro e faz essas coisas, lava menino. E aí, vocês sabem, né? Sai tudo, colegas, meu. Saiu... Fiz hoje e já saiu. Mas, gente, ó, tô fazendo aqui minha capa e depois no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês eu fazendo e como eu vou finalizar. Aí as coisinhas que eu for fazendo na minha casinha, ajeitando minha casinha, eu vou mostrando, gravando pra vocês, tá bom? Deixar minha casinha coisa mais linda. Fiz essa flor aqui, olha que coisa mais top, gente. Amei, peguei a videoaula da internet. E aí é pra me colocar na minha capa de botijão que eu vou fazer. E aí eu vou fazer mais uma dessa pra me colocar na minha airfry, que vai ficar coisa mais top. E aí aqui, ó, tem mais, ó, tem um jogo de banheiro que eu tô fazendo que é da Minnie, só que a minha Minnie é colorida, é roxa com rosa. Que era a linha que tinha aqui, eu fiz. E aí eu vou fazer da Minnie, e aqui eu vou fazer um tapetão grande, aspiral. E aí eu mostro pra vocês, tá bom? E eu vou finalizando o vídeo por aqui, eu espero muito, gente, que vocês tenham gostado. Foi simples, mas foi de coração mostrar um pouquinho pra vocês da minha rotina, meu dia, minha noite. Né, as coisas que eu faço aqui em casa. Ah, faço encomendas também de crochê, quem tiver interesse, tá bom? E faço divulgações de canal, que é o que me ajuda, gente. Quem tiver interesse vai me ajudar muito. Tô precisando muito, muito mesmo, tá? Quem puder me ajudar e tiver interesse também em crescer o canal, só falar comigo, tá bom? E é isso. Que Deus abençoe. Quero agradecer a cada um que tá aqui no canal. Muito obrigado, gente, pelo apoio, pela atenção, pelo carinho de vocês. De verdade, tá? Por vocês me assistirem, acompanhar minha família, meus filhos, meu dia a dia, minha rotina real de mãe, tá? Deus abençoe sua vida, seu lar. Eu vou ficando por aqui, tá, meus amores? Até amanhã, vou gravar mais vídeos. Todo dia eu vou tentar gravar um vídeo pra vocês, tá bom? Beijão!